olha a situação, olha isso. Nossa, tombou, foi embora. Já era. É o segundo que foi já. Rapaz, olha a situação aqui do Los Angeles aqui, o pontilhão, olha aqui. Olha, tá tudo inundado aqui. Jesus, o trem tá feio aqui, olha. Olha, só água aqui. Olha lá na missão. Olha, água demais. Olha aí. Olha as placas, entupiu as placas. Olha só. Olha. Dá pra nadar, vai encher tudo.